pessoas denunciaram Leomar de Souza por problemas nos procedimentos que foram feitos. Três das vítimas moram fora do país e vieram à Goiânia fazer implantes dentários e facetas, mas agora afirmam que os dentes estão praticamente caindo. A gente vai falar sobre esse caso com o presidente da Comissão de Ética do CRO Goiás aqui, que é o Conselho Regional de Odontologia, Dr. André Boaventura. Doutor, muito bom dia para o senhor, muito obrigada pela participação conosco aqui. Esse caso mostra, né? A gente acabou de ver um caso mal sucedido, sim, de muitas denúncias, e nesse caso também agora do dentista, ele é estudante de odontologia ainda, é isso mesmo? Parece que até a universidade mandou que ele está estudando ainda. Primeiro, ele não é cirurgião dentista, tá? Somos 10 mil cirurgiões dentistas no estado de Goiás. Esta pessoa, ele é inscrito como técnico em prótese dentária, protético. O protético é uma profissão laboratorial, é para fazer o dente lá no laboratório. Excelentes profissionais protéticos no estado estão desrespeitando, caso comprovado, a própria profissão de protético. Tá? E aparece-nos que ele já foi confirmado pela Unip, que ele é acadêmico de odontologia. Ou seja, e mesmo que ele estivesse fazendo um estágio, no estágio odontológico não se pode fazer esse tipo de procedimento, porque o paciente é particular, você vai num consultório particular para ser atendido por um cirurgião dentista, não por um acadêmico. Se você vai à faculdade, assina um termo que você sabe que está sendo atendido por acadêmico com o professor do lado, é outra coisa. Ou seja, completamente irregular. A gente tem inclusive a declaração de uma das vítimas a respeito do que aconteceu. Vamos ouvir. Ele me cobrou 16 mil reais no tratamento. O doutor Leomar fez 3 implantes no meu dente, né? Um aqui, que caiu, não ficou, o pino caiu, e esse lado de cá eu tô tendo problema porque essa parte minha aqui, na semana passada, inchou muito. É um absurdo após o outro, né, doutor? Sim. Imagina só, o implante caiu. Há um risco num caso desse, por exemplo, de um procedimento mal sucedido, de uma infecção até mesmo, não é? De morte. Ali naquela região da mandíbula passa uma artéria importante. Artéria alveolar inferior. É um furo. Se você fura mais e pega uma artéria sem o preparo, um estudante de odontologia ainda não tem nunca um preparo. No caso de uma hemorragia importante, está salvando esse paciente. Agora, nesse caso do Leomar, que é ainda um estudante, até agora foram 4 vítimas. Inclusive, se você também foi vítima dele, tá aí a foto dele, ó. Leomar Souza. Manda pra gente pro nosso WhatsApp, que a gente vai gravar com você também e faça a sua denúncia, tá? 982220016. Não pode ficar calado, não. Às vezes você fala, ai, foi comigo. E, às vezes o próprio profissional, nem dá para chamar de profissional, né, doutor? Às vezes a própria pessoa fala, ah, não, é porque você às vezes não fez a limpeza adequada e joga a culpa pro paciente. Mas faça a denúncia mesmo assim. E acima de tudo, né, doutor, procure o registro do profissional sempre. Porque não é só em casos mais caros, digamos assim. Nesse caso, ele provocou um prejuízo, somando de todas as vítimas, de mais de 130 mil reais. Mas às vezes, essas pessoas também tentam pegar pessoas mais humildes com tratamentos também. Esse, né, é o grande problema hoje que a gente enfrenta no estado de Goiás e no Brasil todo. Com o avanço das redes sociais, está todo mundo deslumbrado com o smartphone. Então, quando a gente tem lá a fake news, ela tem a fake news da área da saúde. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Por exemplo, tá mostrando já algumas coisas que chegaram lá que são totalmente contrárias à ética odontológica e a golpe. Você fazer Black Friday, você de odontologia, você colocar descontos, isso daí é totalmente antiético. Se você procura, isso já começou errado, tá? Então, quando você fala, é muita coisa que parece que é legal e, na verdade, é um golpe contra a população. Aqueles pegam mais o pessoal carente, que chega no CRO, o pessoal reclamando, processando, só que é igual se vocês viram nas reportagens. Quando chega na clínica, tá fechado, o cara correu, o cara sumiu. Aí, para receber esse dinheiro para trás, principalmente quem luta com dificuldade, junta ali para fazer o tratamento de um filho, pôr o aparelho num filho, alguma coisa, tem algumas coisas que você tem que tomar cuidado. Primeiro, consultar se tem CRO. Sim. Segundo, se te atraiu com isso daí, ó, por exemplo, assim, agende, ganha sua. Não cobramos o aparelho ortodôntico e a pasta ortodôntica. Ninguém dá nada de graça pra ninguém, gente. Quando te fala que vai te dar a pasta, ele vai te enrolar mais 5 anos de aparelho pra frente até seus dentes caírem. Doutor, eu queria fazer um alerta pro telespectador, que o doutor falou uma coisa pra mim, que isso já aconteceu. Eu já recebi uma ligação na minha casa falando assim, você foi sorteada com um tratamento, uma limpeza dentária, venha aqui. E assim, muita gente cai. Exato. Muita gente cai. Gente, meu avô já dizia, uma pessoa simples, coisa boa não bate na porta da gente.
Então, se te ligou oferecendo qualquer serviço de saúde, né, de graça, não existe, é golpe, pessoal. Aí depois você vai perder a sua saúde, saúde não tem preço, saúde não tem volta. A gente vê os casos lá daquele médico, a gente vê alguns casos, infelizmente, acontecendo. Então, a gente orienta a população. Te ofereceu coisa de graça, é golpe. Vão te pegar num contrato leonino, vão amarrar você lá, vão sujar teu nome no SPC e Serasa, você vai ter que contratar advogado, vai dar trabalho lá na frente. Então, fica a orientação da população, para a população, né? Doutor, muito obrigada pelos esclarecimentos. Doutor André Boaventura, que é presidente do Conselho de Ética do CRO. Só deixar o telefone do CRO. Claro, pode passar. É, nós temos lá para tirar a dúvida, às vezes a pessoa mais simples... Quer conferir o registro, né? 4006-7500. Conselho de Odontologia está à disposição e queria agradecer a TV Record. Imagina. Por o trabalho de vocês de orientação da população, principalmente a mais humilde do Estado, é muito importante para a nossa sociedade. Parabéns a vocês. 4006-7500, então um número para você conferir ali. Entre em contato no CRO, confira se o profissional tem o registro no CRO e sempre desconfie, muito cuidado, viu? E lembrando, claro, que o CRO vai investigar o caso desse doutor, nada de doutor, né? Leomar, e ele vai pagar por isso.